das Monster Machines. Nunique Júnior. Quando os seus filhos correm com colegas amigos, aceleram a resolução de problemas, usando ciência e tecnologia, matemática e engenharia para salvar o dia. Dá gás! Vamos lá, tu vais ser capaz. Um, dois, três, dá-lhe gás. Apertam-se os cintos, vamos torcer, gritar, que o Blaze a ganhar. Vai, vai, vai! Contigo isto é sempre a abrir. Blaze e as Monster Machines. Vai, vai, vai! Blaze e as Monster Machines. Vai, vai, vai! Blaze e as Monster Machines. Vai, vai, vai! Blaze e as Monster Machines.